Que me pongo a cantar al compás de la vihuela, que el hombre que lo desvela na pena extraordinária, como el ave solitária, quando el cantar se consuela. A um cantor o chama chamam bom quando é melhor do que os piores, e sem ser um dos melhores, quando de dois ao encontro, é dever de dois cantores o cantar de contraponto. Bueno, gente, cantores do povo, da memória, da tradição oral, do desafio do século XIX e dos nossos dias de agora. Vamos ver quem vai estar conosco no programa de hoje. Em geral, eu trabalho com a literatura dos países do Cone Sul, dos países mais próximos aqui do Brasil, especialmente Argentina, Uruguai e Chile. E gosto de fazer paralelos entre o que acontece na história e na literatura desses países e do Brasil. Que te deixa bamba? Eu sou a Pombagina que cruza a esquina. Eu sou o Maracatu. Eu sou o Samba. Tá aí, as poetas do Poetry Slam e a professora de Literatura Hispano-Americana da UFRGS, Carina Lucena. A gente começou o programa de hoje com Martin Ferro, claro. Uma partezinha no original, a primeira estrofe do Gaucho, Martim Fierro, e depois uma outra estrofe traduzida. Martim Fierro, esse clássico, esse livro conhecido e reconhecido mundialmente, que tem uma história belíssima, uma trajetória muito interessante, muito instigante, e que tem 150 anos. Martim Fierro acaba de completar seu Sesc Centenário. Quem vem conversar com a gente? sobre essa obra que ela estuda há bastante tempo e enfim, conhece profundamente. É a professora Karina Lucena, que prazer estar aqui. Prazer é todo meu, todo meu. 150 anos da, da Ida. É, não é pouca coisa, né? Tá velho, Ferro, né? <laughs> velho, velho, são Bem que ele falou, né? Para alívio da minha velhice no final, ele diz: Mas agora está mais velho ainda, 150 anos. Não... 150 anos e sempre renascendo, porque é uma das. Tu chamou o livro de clássico, né? Essa definição de clássico que está sempre se atualizando e as novas gerações se apropriam e fazem, às vezes, pastiches, às vezes, homenagens. Enfim, ele é um livro muito vivo na Argentina e fora da Argentina também, né? E é isso, a gente está comemorando a. 150 anos de 1872, né, que é o El Gaucho Martin Fierro. Ele tem uma segunda parte de 1879, a Volta de Martin Fierro. Então, daqui a sete anos, a gente pode fazer de novo 150 anos da Volta. Pois é, é, é uma coisa muito interessante, porque todo mundo conhece como uma obra só, né? E não só são dois, dois livros, na verdade, com, como tu disseste, com um intervalo de sete anos, como eles têm um pouco um tom diferente, uma intenção diferente. Aquilo de ter nascido num contexto político pesado, difícil para o autor, enfim. Como é que é essa história, assim, mesmo que a gente diga que um, um clássico tem vigência sempre e para sempre, como é que era o Martin Fierro no seu tempo? 72 e se tu quiseres também 79. Bom, é, o século 19 o argentino ele é muito marcado por essa polêmica entre o Martin Fierro e o Facundo, né? Então, o Sarmiento, autor do Facundo, José Hernández, autor do Martin Fierro, como sintetizam duas forças políticas em em contraste no 19 argentino, e tem essa figura do gaúcho como um outro a ser civilizado, segundo o Sarmento do Facundo, e com todo o preconceito que isso pode esconder. E temos no Martim Fierro esse gaúcho que toma a palavra e conta a sua história a partir da sua perspectiva, e enfim que é, tem toda essa recuperação da cultura popular, né, da pajada, da tradição oral, enfim. Então, em 1872, a presidência da Argentina era do Sarmiento, que, era, que já tinha publicado em 1845 o Facundo. Então, é um, é um livro de oposição a um certo Ministério da Guerra, a um tipo de política que tratava o gaúcho como alguém que deveria só combater na fronteira como alguém que não puxa teria. de canhão mesmo exatamente e aí o Hernandes toma essa figura como alguém com uma história a ser contada em primeira pessoa essa é um, uma revolução né que o então contar em primeira pessoa a história o gaúcho, o que que ele viveu uh, a primeira parte tem muito a ver com uma, uma insurgência assim uma ele é um desertor né então tem muito a ver com uma rebeldia com aquilo que se que se diz que ele Comete de violência de atrocidade como sendo uma estratégia de, de defesa, então ele consegue se justificar. E alguém que é enviado a guerrear, e quando volta, não tem mais família, não tem mais nada, né? E a segunda parte ela é diferente. Assim, a segunda parte é mais de acomodação. Já tinha passado esse tempo mais de, de violência, que incluíram o exílio dele, exato, é, ele exato. Do então, mesmo essa oposição entre o que o Galtio representa no Facundo e como que o Galtio aparece no Martin Fierro, se a gente considera a primeira e a segunda parte, nem isso se sustenta, porque o, o, o Martin Fierro faz uma oposição dentro dos livros mesmo, né, o, o Hernandes. Então, 1872 é Hernandes e 1879 parece que é Sarmentino, assim, né, que é interessante, né? então... meio, meio que se rever, assim, exato, né? exato, porque aí já tinha todo aquele projeto nacional de escolarização em massa, enfim, então a segunda parte pede que o Galut vá para a escola, que tenha direitos, que tenha, né? E é legal que o próprio personagem faz isso, porque se confunde muito o Fierro e o Hernandes, né? E o personagem também ele baixa a bola, né? Ele justifica como ah, tô mais velho, já vivi muita coisa, mas ele não tá com aquela com aquela coisa revoltosa, de fato é bem notável isso. É muito legal isso que tu falaste de ter sido super revolucionário, ele ele narra em primeira pessoa. Mas também, eu estou com um truque aqui, claro, de usar um, um pouco do Hernández para nos ajudar a conversar. Né? Dá a voz para aquele cara que era um pária que sofria todo aquele tipo de ataques e, sobretudo, um tremendo preconceito naquela onda civilização e barbárie. Né? E ele diz assim: Mas ande outro crioujo passa, pasa, Martín Fierro ha de passar. Nada lo hace recular, ni los fantasmas lo espantan. E desde que outros cantam, yo também quero cantar. Então é fantástico, ele entrega o microfone, diz, tu despossuído, pare a fala, né? E isso funcionou. Os gaúchos se viram nisso, se compraram essa essa defesa e essa voz. Funcionou muito. Na verdade, a tradição da gauchesca é bem anterior, né, ao ao Martin Fierro, então tem um Ensaio maravilhoso do Jorge Luiz Borges, Jorge Luiz Borges, que é La Poesia Gauchesca, que ele conta toda essa formação né, da poesia gauchesca até chegar nesse fruto maduro que é o, o Martim Ferro. Mas tanto deu certo que o Hernandes, no prólogo ao segundo, ao de 79, diz que quem deu o título La Vuelta do Martim Ferro foi o público, foi o povo, que pedia. Por que ele não volta? O que aconteceu? Porque ele termina a primeira parte. Já com o Sargento Cruz, que é o seu fiel escudeiro, né? E planejando uma, uma vida entre os indígenas, né? E Sim, aí. Desistindo, não dá para ficar aqui. Exato, entre, exato. Né, na sociedade é. colonial tá difícil para nós. É, então termina assim. E aí, bom, ele deixa engatado uma, uma segunda parte. Né? E tinha também uma figura importante, assim, uma, uma sociabilidade importante, que eram um leitores, uma leitura coletiva. Né? então não necessariamente a pessoa precisava ser alfabetizada para conhecer e ler o Martin Fierro, né? ele era nessas pulperias, né? nesses, nesses lugares do interior em que as pessoas se encontram para sociabilidade, mas também para fazer as compras né? do, do, do dia a dia, é, às vezes acontecia isso, uma pessoa alfabetizada lia ou já recuperando, né, a coisa da pajada cantava aquilo e várias pessoas não alfabetizadas fruíam aquilo junto escutando, né? Então tem essa figura assim de uma recepção que não é individual, não é aquela leitura Fria, né? Que a pessoa faz na sua casa, enfim, já tinha um, uma questão de, e, de coletividade. Totalmente deselitizado, né? O cara no galpão ali. Tem um. Eu não sei se é o Borges justamente que fala isso, mas tem lista de gêneros, de coisas das pulperias, coisas compradas para revender, nas pulperias de campanha, assim. Ah, tantas latas de sardinha, tantas arroba de erva, tantos fardo, não sei do que, umas faca, café e tantos Martim Fierro. Né? Sim, porque a primeira, a primeira publicação é em folheto, não é livro assim como a gente conhece. Então ele realmente era comercializado junto com o salame que a pessoa ia comprar, sei lá o que ela ia comprar, e tinha ali disponível também esse folheto do, do Martim Fierro. Então tem uma circulação muito grande, ele tem. Não vou lembrar o número exato, mas ele tem dez por aí, dez edições entre 72 e 79, né? Des, claro, as tiragens eram imagina que é isso nessa época, e nesse é, ambiente. É, é, não é uma circulação importante mesmo no interior e na cidade também, né? Porque enfim, logo o Hernandes vai virar assunto dos jornais da capital, né? O livro vai vai ser recebido bem também pela pelo público urbano, assim, né? É claro que a gente não não vai fazer cometer aquele engano de colocar a lente contemporânea para falar daquela narrativa daquele contexto daquele indivíduo personagem e autor mas essa coisa do crime né e tem um, um primeiro momento em que ele diz lá no início do, do, do da ida digamos assim do Galt ao Martin Fierro que o que se relatam ali de crimes e coisas são são coisas que ele foi obrigado a fazer para sobreviver mas o, o assassinato do negro, né, daquele negro da primeira parte da ida justamente é completamente gratuito, né? Ele é um provocador que acaba terminando numa tragédia, aquela briga, bêbado e tal. Talvez isso, por mais terrível que seja, deu uma dimensão de pessoa real também para aquele personagem que dentro de uma narrativa daquelas, será que as pessoas estavam acostumadas a ver alguém falar: olha, errei feio, tô mal. Tô fazendo bobagem né tinha um pouco esse lado também. tinha e esse episódio que tu menciona Demetrio, é central no livro né é, o assassinato do negro na primeira parte o Martin Ferro tem culpa né sente culpa por aquilo ali porque também ele não foi enterrado então é tem toda essa né? vira uma alma em pena né ele acha que carrega aquilo o Martin Ferro carrega aquela história aquela morte nas costas né? ele sabe que foi uma morte desnecessária enfim e aí tem isso de ser um personagem negro numa terra que né, fez todo esse exercício de branqueamento, né? Como é a Argentina, e tem o fechamento disso na segunda parte, porque aí o irmão desse negro assassinado volta para a famosa pajada, né? O moreno e o Martin Fierro, e aí a conexão entre a primeira parte e a segunda parte fica muito, muito evidente na volta desse irmão, né? E, Uh, também para entender a, o tom diferente entre uma parte e outra, tem muito a ver com isso. Aquilo que na primeira parte o Martim Ferro resolve com força bruta, né, com violência, com assassinato. Na segunda parte ele resolve com uma pajada, né, com um diálogo, com conversa. Né. Eu vou. Vou dar uma de prevalecido por causa de. Aproveitando uma conversa anterior nossa, há muito tempo, eu sei que tu achas um ponto alto a Pajada, justamente o Moreno, como ele chama, é assim que é chamado no livro, né? Na segunda parte, esse, esse irmão do cara assassinado que vem desafiar para a Pajada, é brilhante aquela Pajada, né? As imagens, a parte da construção daquilo. Será que ele não se redime um pouco também por ali? Sei lá, Hernandes, Fierro, um dos dois, os dois juntos, né? Sim, e também tem uma questão de linguagem muito importante, né? Que é a pajada é sobre temas, né? Abstratos, né? Sobre a eternidade. Né, sobre a, a força, não lembro bem super profunda, né? Exato, o canto é uma é uma pajada filosófica, né? E aí de novo, sempre que a gente fala de Martin Ferro, sempre tem que citar o Borges, que eu acho que foi quem mais pensou sobre esse livro, né? um, um argentino pensando sobre a sua uh, tradição, e o Borges usa justamente esse tema de uh, abstrato da Pajada para demonstrar a diferença entre o que era a poesia dos gaúchos e a gauchesca, né? Que, enfim, é uma diferença de que tem, muito, tem muita ilusão de homens da cidade, cultos, tentando pensar, tentando falar como a população rural, como homens do campo, né? E limitando o raciocínio limitando né o, o repertório a temas muito locais né então ah, é o cavalo é a vida a rotina enfim e ali o Hernandes está dizendo que um gaucho pode falar sobre qualquer coisa, sobre o tempo, né, sobre a eternidade, sobre né, questões talvez isso tenha uma utilidade tremenda 150 anos depois do Rio Grande do Sul que tu estás dizendo, né? Será que as pessoas estão se lembrando que sempre que um gaucho pode falar sobre qualquer coisa? Mas é muito legal tu te teres falado uh, especificamente nessa questão do pajador, que seria o cara que versejava de improviso. Mas que ali é, o, é o, o personagem, é isso que o Martim Fierro é. Né? Então, eu quero cantar uma música para ti, para todo mundo, na verdade, claro. Mas, mas enfim, especificamente para ti, porque é uma música mais contemporânea, claro, não tão antiga, sobre o pajador. Muito bonita. Um tema, um estilo, que é um formato muito antigo a respeito do Pajador. Vou te mostrar. <music> Al tranco venía escuchando el canto del payador, De su guitarra el rumor, el viento fue dibujando. Me quedé como pensando en mi destino andariego. Su voz parecía un ruego pidiéndome que cantara, que mis canciones dejara para después partir de nuevo. Traigo conmigo el paisaje. Del suelo santafecino, la quietud de sus caminos, la voz de su paisanaje. Todos mis recuerdos traje, porque siempre van conmigo. Ellos están de testigo, y cuando quiero olvidar, Empiezan a rezongar porque son fieles, amigos. No sé qué tiene la huella que siempre me va llamando y siento que me va hablando. Si estoy a solas con ella, a veces miro una estrella y pienso en una querencia. En dos ojos y una ausencia que quisieron ser palenque. Calzo de nuevo el rebenque y ya no pienso en aquella. Si alguien pregunta quién soy, digan que soy el recuerdo y que en las noches me pierdo porque hacia la noche voy. Pero a veces donde estoy, si alguien me alcanza un amargo, le suelo dejar de encargo algún estilo sentido y después como al descuido, en yo y sigo de la tá aí isso aí é elandariego elandariego porque os caras se deslocavam mesmo né passavam como não eram proprietários de terra tinham que andar para cima e para baixo e os pajadores mais ainda né essa essa esse estilo conta um pouco essa história me chama sempre a atenção quando tu falas nisso de, de dar voz para um cara que é o pária insistindo nessa palavra mas tem que ser pesado assim que ele diz com a guitarra na mão nem as moscas se me arriman, nadie me pone el pie encima. Puxa, se o cara diz quando eu tô com o violão na mão ninguém pisa em mim, é porque quando não tá pisa, né? Exato, exato. Fica bonito assim, como estrofe, mas é sinal de que tá tem gente pisando no cara, né? Claro. não. E isso, claro, o Martin Fierro dá voz a essa virar virar mesa, né? Desse gaúcho. Mas tem outros personagens também que eh, sofrem isso de diferentes formas, né? Dentro da, do, do poema os filhos do Martin Fierro, né? Tem um destino eh, primeiro que repete muito isso de serem também mandados à fronteira também e vão presos, né? E aí depois tem todo esse movimento de recuperar os filhos de na segunda parte os conselhos aos filhos, né, de como evitar essa ter sempre alguém pisando, né? Então tem uma coisa que é de uma herança aí, né, de de, enfim, de opressão. Mas, mas ao mesmo tempo de altivez, de como sair disso, né? E, e, e outros personagens, como tu dizes ali também. E tem uma coisa a gente está te escutando em conteúdos tão legais que a coisa da curiosidade, é, puxa, é a perfumaria, é o que menos importa. Mas tem uma coisa que cutuca a gente, que é os filhos de Martim Ferro, quantos? Porque no início ele disse que a mulher dele ficou com um enxame de filhos. Mas ao mesmo tempo ele diz que uh, ele soube que os filhos viraram peões e que o mais velho sempre cuidava do, do irmão como se fossem só dois. Eu tinha na cabeça que eram dois. Aí eu vi um desenho, aliás, maravilhoso, um desenho animado feito pelo Fontana Rosa do, do Martin Fierro, que eu acho que tem uns quatro P.A. ali no Rancho. E no final ele diz: dos meus filhos até agora só encontrei dois. Então, sei lá quanto eram nesse enxame. Aí ficou uma, talvez ele mesmo tenha se perdido nessas referências, né? Sim. É os que aparecem e tomam a palavra e contam a sua história na segunda parte, né? porque também a segunda parte tem uma variação muito de quem narra o poema. A primeira é mais contida, a primeira parte é toda muito mais estruturada. Né? São 13 cantos, é isso? Acho que sim. É Acho que são 13 cantos, o Martim Ferro narra quase tudo, entra o Sargento Cruz, enfim. A segunda parte é um vozerio. Né? Então, entra o Martim Ferro, entram os filhos, entra o Viscacha. Né, que é aquela figura, né, o tutor de um dos filhos que dá os conselhos ao contrário do pai, né, são os conselhos de, de malandragem né, e o pai dando os conselhos de não, você deve ser um homem sério. Né. Então tem essa variação importante na segunda parte de ponto de vista também e o que dá uma leveza e às vezes até um humor, né, essa parte do Viscati eu acho engraçadíssima. É divertidíssimo, né? né? E tem os filmes, né, as pessoas podem procurar, assim tem alguns filmes, uns mais Felizes outros menos, né, que fazem a volta. Tem um que é o Horácio Guarani, cantor, né, super famoso, El Potro, cantor crioulo da Argentina encarna. É legal porque é um Martin Fierro meio velhinho, meio meio barrigudo, ele não tá naquela de herói, sabe? Não é um Capitão Rodrigo com o peito apertado no dolman militar, como dizia o Érico Veríssimo. Falando nesse tipo de coisa, tu achas a partir da, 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 do teu ponto de vista da literatura e da literatura hispano-americana tu acha que esses livros são um só e de volta hoje integram uma, de uma forma inescapável uma obra só e separável e se tu tivesse que dizer onde está o, o, qual deles é a melhor obra literária o que, que tu acha eu acho que eles são lidos agora como uma obra só, são publicados como uma obra só, já, já se espera a continuidade, né? não tem mais isso de bom terminou a história e agora é uma invenção totalmente independente, não, já se lê os dois juntos. É, eu acho que o primeiro é mais bem acabado, né? o, a, o 1872 tem um planejamento assim que a gente identifica, inclusive na forma do verso, então tem pouquíssima variação daquelas das estilhas, né? A segunda parte às vezes tem, às vezes não tem, às vezes são uh, cantos inteiros sem estrofação, né? sem a divisão nas estrofes. Então é, parece mais improvisada a segunda parte do que a primeira. Né? Mas se lê como um conjunto, isso definitivamente. Até porque a segunda parte ficou muito famosa por isso os conselhos do pai aos filhos a parte dos conselhos tem um tom assim de provérbios né as pessoas têm isso de, de memória tu vai para a Argentina tudo isso está quadro na casa das pessoas né foi emoldurado, assim aquelas estrofes dos conselhos enfim mas definitivamente é um livro que agora já se lê como a ida e a volta o mesmo livro Martin Fierro. É muito interessante te ouvir dizer isso porque tem gente que traduziu só a volta, tem gente que fez filme só da volta, porque a volta é mais espetacular. Ela tem, se tu gostas de aventura, ela tem umas coisas bacanas de brigas e confrontos e não sei o quê, se tu gostas da parte, enfim, da pajada e tal, mas é legal tu encontrares uma obra mais redonda, na primeira, que afinal de contas é a que nasceu com toda aquele aquela motivação, né? e que tem essa coisa da, da insubmissão, né, da valentia, enfim, a segunda parte é muito, né, vamos seguir as regras, vamos nos acomodar, vamos, né, então tem uma coisa bem mais conformista na segunda parte. Né. Eu acho que o Martin Fierro tem mais energia na primeira parte. E tu achas que essa coisa de qualquer contexto, de todos os contextos que o clássico tem ele alcança com tudo. Tu acha que uma tradução dele para qualquer idioma é válida do ponto de vista literário para em qualquer época? Ele tem essa bola toda. Certamente. Certamente, especialmente porque tem essa oralidade, né? Os tradutores atentos a manter esse ritmo da oralidade, certamente vão conseguir ter uma reação de público em qualquer língua que seja, até porque as diferentes culturas vão ter também alguma referência que vem que é desse mundo da oralidade. Da canção, seja lá de onde vier. Né? Então acho que traduções atentas ao ritmo, traduções atentas a, ao que há de oralidade ali vão conseguir manter o espírito né, desse, desse texto, independentemente da língua. Está aí. Para quem não, não conhecia ou conhece pouco, deu só uma, uma folheada alguma vez, ouviu algum dos filmes de que a gente estava falando, uma bela semblança, um belo desenho desse clássico feito para nós generosamente, brilhantemente pela professora Karina Lucena. Muito obrigado. Muito agradecida pelo convite e por falar desse livro uh, maravilhoso, enfim, Leiam Martin Fierro. <laughs> Prazer nosso, vamos ter outras conversas desse tipo. Se tu quiseres enviar uma mensagem para a gente, nosso WhatsApp é 51 985946167. Está aparecendo aí também. Não esqueçam que os nossos programas estão disponíveis no canal da TVE, no YouTube. Já são, já tem um lote aí, um lote gordo de pelo fino. Se perderam alguma parte, querem rever alguma coisa, lá estão para a hora de melhor conforto. Vamos fazer aquele nosso intervalinho de sempre a gente já retorna. Bueno, gente, a gente retorna então, mas antes de conversar com as nossas convidadas deste bloco, vamos aquele nosso momento de todos os domingos, que é o nosso momento de cevar a palavra. A alma do pajador nasce da terra sem trato. É o verso rude e barato de um pobre frente ao rigor. É uma mensagem de amor do poeta bruto, sem tática, sem pontuação nem gramática, sem norma. É a poesia crua. É o rastreio do charrua sobre um trilho de capincho. É o arrepio de um relincho na noite escura e sem lua. Não confunda um pajador com um poeta de gabinete. Um. Faz métrica pensada, é gado manso em aguada, é freio em vez de bocal. Outro trança no momento e reponta o pensamento formando o verso bagual. O pajador é o peão que sai para o campo sozinho, se leva, leva um cusquinho para as horas de precisão. O outro sai escoltado, é dono bem aperado num cavalo de patrão. Um traz o peito sereno, já sabe o fim da canção. O outro, a cabeça é um vulcão, estica a ideia e arrima tinido de corda-prima na carcaça do violão. Maravilhoso Balbino Marques da Rocha, mestre do Jaime Caetano Brown, fazendo uma diferença entre esse poeta intuitivo que a gente hoje poderia dizer um poeta da rua, um poeta do mundo, de formação oral, de formação de memória e popular, em relação ao poeta com P maiúsculo e com todas as suas todos os seus predicados. É muito legal a gente falar nisso quando a gente teve toda essa conversa sobre Martin Fierro, que fala de um personagem que que é que é o pajador, que é o improvisador lá no século XIX é o cara que saiu do povo e que tem o hábito de versejar e de contar as coisas, contestar, fazer o seu discurso versejando, de improviso ou de memória. O pajador é de improviso, mas enfim essas pessoas também traziam muitas coisas de memória. Mas ninguém pensa, é claro. Que isso começa há 150 anos. Isso já tem seus formatos muito mais antigos do que isso. E ninguém pense também que isso termina com uma figura como a do Pajador. Aí estão as manifestações populares, comunitárias, de rua, de, de periferia, de valorização e construção de uma poesia que tem essa característica. Por isso, a gente tem o prazer de continuar um pouco. De uma certa maneira, mesmo, a mesma conversa, mas trazendo essa versão contemporânea, trazendo uma poesia contemporânea, urbana, de agora e daqui. Eu estou falando do Slam. Nós vamos saber o que é o Slam, aqueles que não sabem, com a presença aqui das poetas do Poultry Slam, uma rainha e uma professora. A rainha Ju. E a Sora Poeta. Que prazer ter vocês aqui. Olá, tudo bem? Eu sou a Sora Poeta, sou do coletivo Poetry Slam da PUC. Eu sou a Rainha Ju, também sou, faço parte então das competições do Poetry Slam e estou bem feliz de estar aqui hoje com vocês. Que legal, felizes nós. Muito, muito bacana a gente trazer essa essa informação e ao mesmo tempo essa comparação, né, com algo que, é, que existe de, de formas diferentes há tanto tempo. Expliquem um pouco para as pessoas e para mim o que é esse formato, como ele nasce, como ele funciona coletivamente, enfim, o que é isso que vocês fazem e que vocês trazem. O Poetry Slam é uma competição de poesia falada. Ele começa lá nos anos 80, em Chicago, e depois, em 2008, chega aqui no Brasil. Uh, é um, uma competição onde as pessoas recitam as suas poesias autorais e, em seguida, são julgadas. E existe uma, uma, uma intenção assim de contraponto? O que, é que eu quero dizer com isso? Uma pessoa tentando vencer outra, quando tu fala em competição? Ou é uma competição de poesia em que cada um vai lá e faz a sua história, o que quiser fazer? Não tem uma coisa assim de ficar duelando, digamos, como a gente vê em outros formatos de rua? Eu acredito que duelo assim direto não nós temos os finalistas né tem uma bateria de, de poetas né que se apresentam e aí vão se classificando costuma ter três etapas então na etapa final é como se os três últimos estivessem duelando entre si para ver quem vai ser o vencedor mas eu acredito que mais assim, batalha um contra o outro, respondendo o que o outro está dizendo. É mais assim, a batalha das monstras, né? Isso, batalha de MC. É, batalha de MC. É, que nós temos a, a Batalha das Monstras, que é, que é bem uh, conhecido aqui em Porto Alegre, né? Acho que foi um dos primeiros de mulheres, né? Uh, e é isso. Mas é algo então não sei se estou falando certo mas me parece algo bastante trançado talvez lá na origem com hip hop com esse tipo de linguagem assim é o por ele começa em 1980 e pelos anos 90 as pessoas do hip hop começaram a frequentar e aí por isso que hoje a gente tem grande influência do hip hop mas, a gente conversou um pouquinho antes, uh, tem uma diferença de não ter uma cadência, uma marcação, uma música, uma trilha. É, é a poesia. Sabe que tem um grande amigo no Uruguai que diz assim, citando outro cara, mas ele diz assim: a poesia é a palavra desnudinha, desnudinha, peladinha. A palavra limpa-lisa só ela, né? É isso que vocês procuram? Porque eu vi que não tem essa história da música, de uma ambiência, de uma batida, de um som. Então, uh, no slam, né, o corpo do poeta e a voz do poeta é o seu instrumento, né. Então, tem algumas regras dentro das competições que é você não pode usar instrumentos, né, uh, violão ou, enfim, teclado, qualquer tipo de instrumento musical você não pode usar. E também tu não pode usar nenhum tipo de adereço. Então as únicas ferramentas que a gente utiliza é a nossa própria voz e o nosso corpo. Né? Tem muitas uh, competições que tem poetas que apresentam poesias que são mais performáticas. Né? E aí é de, de acordo com a competição, três minutos no máximo. Se passar os três minutos é penalizado. Então a gente acaba perdendo pontos, porque o objetivo, né, dessa competição é que haja um vencedor. Então todas essas coisas são contabilizadas por pessoas escolhidas no público que vão fazer esse julgamento. Então vai variando também quem são esses jurados. O público ajuda a estabelecer, né, se essa poesia foi boa se ela foi uma foi melhor do que a outra então o público diretamente também faz parte do que está sendo essa performance o público ele é uh, autorizado a interferir faz parte da, da dessa poética a interferência do público é a plateia é um fator importantíssimo dentro do poetry slam né e essa questão da poesia crua é exatamente isso o islã a poesia do islã ele não, não, ela não, não exige uh, nenhuma forma uh, nenhum padrão acadêmico uh, a linguagem é uma linguagem que vem das periferias então uh, não necessariamente precisa se usar a linguagem culta então é exatamente isso assim é a, são as vivências do, do poeta, aquilo que ele vive é uma poesia de protesto uh, então não há uma preocupação com a forma e com a linguagem. É claro que, que isso é só um, um detalhe bonito e não é o não é central na conversa que a gente está tendo, é claro que não, mas isso é extremamente parecido com o que acontecia há tanto tempo atrás em um ambiente rural, como a gente estava falando, por isso eu escolhi aquela poesia para fazer o nosso Observando a Palavra. Qual de vocês duas nos daria uma primeira amostra? A primeira aqui, né? Eu sei que tem muita gente que está nos assistindo que conhece bem isso, mas enfim, o que, é que vocês mostrariam? Pode ser o primeiro, então. Uh, só né para deixar bem claro né quando a gente participa das competições de slam normalmente nós não utilizamos microfone então é só a nossa voz né e nós enfim uh, utilizamos ela para nos expressar então normalmente eu grito muito nessa nessa poesia mas vou me conter um pouco aqui tá legal sangria Afrofuturo, ambivalência, corte profundo na madeira, madeira de fim de mundo a fim de mundo. Taca fogo e queima palha, amargo gosto da seiva, fio, fio da navalha. Toma, sente, aceite, aceita. Toma, sente, aceite, aceita. Toma, aceita! Aceita! Aceita minha fé, meus guias, meus rituais. Aceita meu andar, meu passado, meus ancestrais. Aceita minha história, apaga esse passado de glória. No meu livro, você não tem dedicatória. Dedico meu tempo para quem respeita a minha trajetória. Aceita, temos intelectuais vivos, não precisamos da prática, não precisamos da sua retórica. É bonito de ouvir, fácil de se enganar, difícil de entender, quanta baboseira categórica. Aceita, não somos o pré-moderno, promíscuo, irracional, pecaminoso, exótico, o não humano. Em contraste é claro com o tradicional, civilizado, evoluído, racional, intelectual. Quem é você para definir o que somos nós? Quem é você para me dizer o que eu tenho que fazer com a minha voz? Aceita. Aceita que o meu corpo não se encaixa, que meu seio não vai alimentar o, seu, o teu sucesso. Aceita, escuta. É isso que eu peço. Mas por que eu estou tentando pedir? Por que, que eu estou tentando me fazer entender por quem não se interessa e não quer saber? Porque eu paro lá num colo colonial implorando por afeto de quem simplesmente não vai me amar. Eu paro lá na PUC, senhoras e senhores, lutando para estar em espaços construídos para me subestimar. Eu grito aceita porque eu também preciso aceitar. Quanto tempo mais dá para aguentar para não chorar, para não se irritar pra não... e querer quebrar, para não cismar com todo esse retratar, para não fumar, para aliviar com todo esse desabar, para não beber até a cabeça latejar, para não desconfiar de tudo que tenta se aproximar, para não me machucar, para poder no futuro proclamar que eu aceito a mulher que eu olho no espelho e que ela consegue se, se perdoar? E talvez, quando essa mulher se acostumar a não desanimar e aqui a parar de gritar, talvez um dia ela consiga se perdoar. Aí, que beleza, que beleza. Tem, um, tem essa coisa de, de resistência de que tu falavas, de que vocês falavam, de tu usaste inclusive a expressão protesto, mas tem uma coisa também de, de desse, desse enfrentamento ser feito por dentro né de dentro da estrutura mesmo, né? Quando quando tu falas no colo colonial ou quando tu falas até na na, na, na PUC, né? Na instituição que que não, talvez não seja feita para te apoiar diretamente, eu não sei se eu estou falando desta amostra ou de uma característica do Islã, mas estou falando em brigar, mas em brigar dentro, né? Não um exército contra outro. Com certeza. Outro. Eu acredito muito sim no Islã como esse lugar. Né? Em que eu, por exemplo Posso manifestar aquilo que em outros lugares Eu talvez não consiga Ou não consiga ser ouvida né? Para além de ser uma Eu sou uma artista, né? sou uma poeta Eu também sou escritora Mas uh, dentro da PUC eu sou doutoranda Em comunicação E isso é outro lugar E muitas vezes nesse lugar eu não consigo trazer Essas demandas que vêm de fora Essas demandas que me atravessam nesse lugar Que é essa questão racial Que é essa questão também social uh, Social, de onde eu veio, de como eu cheguei nesse lugar, e é dentro da poesia que eu consigo trazer isso. A poesia me permite porque eu não vou ser hum, eu não vou ser julgada pelos meus pares ali dentro de um espaço da poesia sobre aquilo que eu estou falando. Pelo contrário, eu vou encontrar pessoas que também né, se identificam com esse lugar. A gente tem um colega que, por exemplo, também está na universidade e também traz esses aspectos né, dessa vivência da universidade para dentro da poesia. Então, um, o Islã ele é esse lugar que a gente traz as nossas vivências e eu trago muito essa vivência que é da do doutorado de estar tá questionando né que lugar é esse do conhecimento né, como eu, eu tô nesse lugar ocupando esse lugar e de alguma forma eu tento contestar isso até mesmo para que eu consiga compreender essa questão de uh, um protesto à luta de dentro e não de fora uh, vem muito ao encontro do que é o Poetry Slam né? esse nosso movimento porque o Poetry Slam assim só para explicar o nome do nosso coletivo do nosso evento que a gente que nós fazemos lá na PUC é Poetry Slam também então uh, o Slam ele é um movimento de rua ele é um movimento que quando foi construído ele era totalmente contra a academia e nós colocamos esse esse parece meio contraditório mas vocês já vão entender nós trouxemos esse movimento para dentro da academia mas ele está sendo feito por nós, que somos pessoas periféricas, negras, em sua maioria, e do nosso jeito, não colocando dentro dos padrões acadêmicos. Então, o Poetry Slam é o primeiro slam dentro de espaço universitário. Então, é um movimento muito importante uh, para essa luta. Sem dúvida, sem dúvida. Da maneira como vocês contam. Uh, parece algo fundamental porque a gente ouve há tantas décadas a, a universidade dizendo que tem que sair do castelo da torre do isso e daquilo bom uh, aproveite se esse discurso também para forçar um pouco essas barras né e aí eu tenho que fazer uma pergunta para vocês vocês sentem uma resistência dentro dessas instituições seja a universidade seja esse lugar que não é a periferia o que não é o o, o cenário ideal inicial lá do islã, você sentem um rechaço uma dificuldade as pessoas bah não entendi o que é isso como é que é transitar por exemplo dentro da academia com essa linguagem com esse discurso é uma plateia diferente é né? um público diferente é uma recepção diferente né porque no no islã das ruas Uh, nós recitamos justamente para aquele público específico, né, de periferia, uh, para quem realmente gosta, né, e vai ao encontro do nosso evento. E ali dentro da universidade nós uh, recitamos para pessoas universitárias, para pessoas que às vezes não entendem o movimento, não conhecem. Uh, Há um certo, uma certa resistência. Eu acredito que, que há sim uma certa resistência. Tanto que nós não vemos o mesmo uh, movimento. O mesmo movimento que há em outros eventos acadêmicos não existe no nosso evento. Então eu, acre então, eu acredito que sim. Ah, com certeza e também tem outro aspecto né quando a gente tem as competições nas ruas uh, tem muitas pessoas que estão passando ali na rua e decidem ah vem que tem alguma algum movimento cultural acontecendo e para para assistir muitas vezes essas pessoas se tornam juradas né Porque a gente tem o costume de escolher pessoas que te, seja a primeira vez que a pessoa está indo ali então tem um, uma outra recepção se acompanha se júri é, tem, na hora assim. sim sim é, é sempre escolhido na hora não são as mesmas pessoas não tem nenhum tipo de critério Uh, artístico ou acadêmico, a ah, tal pessoa sabe mais, então vai ser jurada. Não, se tiver uma pessoa que nunca foi no slam, melhor ainda, porque daí ela vai julgar sem conhecer os poetas. Então é assim claro, que se constrói, que é um ponto de vista bastante diferente quando a gente para para pensar em como acontece, por exemplo, uh, premiações dentro de espaços acadêmicos, que se estabelece então um, um, um corpo de júri, nessas né, pessoas. Uh, academicamente qualificadas para estar nesse espaço. Então a gente enfrenta pessoas muito diferentes dentro de um islã na universidade. Então, como a Tami falou, né, o movimento ele não uh, acaba não sendo tão grande, né, a, a recepção quanto em outros eventos, né, dentro do, do espaço da universidade, mas é um é um movimento né, que a gente tem feito que é super importante para também estabelecer esse lugar. Somos muitos poetas que estão na universidade e a universidade também precisa dessa poesia, dessa forma, né, em seus espaços. Serve também para mostrar que nós estamos dentro da academia. Né? Ele, o slam é um movimento que começou contra uh, a academia, mas hoje nós também somos academia. Pois é, isso né? é interessante. Ele tem um enfrentamento e tem uma aproximação também, né? Sora poeta Tami, queres mostrar algo também? Claro. Eu queria rimar felicidade, mas aqui na quebrada eu abro a janela e só vejo desumanidade. Acordo com barulho de tiro de fuzil, é impossível rimar sobre aquilo que aqui no morro ninguém viu. Minha coroa limpou muito o chão e meu velho levantou várias construções para me manter na faculdade. Filho de pobre, para crescer na vida é com muita, mas muita dificuldade. Eu fico pensando é na molecada que não tem oportunidade. Racionais, MC, se com toda a propriedade. Ser empresário não dá, estudar nem pensar, tem que tampar ou ripar. Para os irmãos sustentar ser criminoso, aqui é bem mais prático, rápido, sádico ou simplesmente esquema tático. Por que, que os moleques vão atravessar o beco cheio de esgoto para ser estudante, se o mais fácil é ficar no morro ganhando dinheiro sendo negociante? Quem vem com papo de meritocracia não sabe as batalhas que o pobre enfrenta para concluir um curso na academia. Só quem mora na comunidade sabe o que é atravessar tiroteio depois da aula na universidade subir o morro na fé. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, eu não temerei mal algum, porque tu estás comigo. Não saber se teme o bandido ou o policial. Isso foi real. Discurso meritocrático para cima de mim, que no dia de entregar trabalho de conclusão desci o um morro no meio da confusão, com as duas mãos na cabeça para não ser arrastada pelo camburão ré. Hoje parece que foi fácil, né? Mas olha quanta coisa eu passei para concluir uma corrida que eu comecei com 300 anos de atraso. Tudo por causa do descaso do Estado. Então, meu amigo, antes de vir discutir comigo, sai dessa bolha que te favorece. Porque onde eu vivo, eu vejo criança que ninguém protege. Onde eu moro, a morte já não causa mais espanto. Eu queria escrever alegria. Mas aqui onde eu moro, eu abro a janela e vejo todo dia os moleques com a mão no fuzil. É impossível escrever sobre aquilo que aqui no morro ninguém viu. Que beleza, que beleza! Poesia combativa, a poesia comunitária, chamemos assim, né? Nesse caso periférica e com esse, com toda essa função, com toda essa militância, como a gente estava dizendo antes. Não é uma coisa que se localiza lá, na, num fenômeno do de passado em um lugar específico regional, como quando a gente estava falando sobre os pajadores, sobre a sua função, sobre a sua articulação com o seu mundo. Isso está extremamente vivo. Isso tem raízes antigas, mas tem muita contemporaneidade. Tem o seu estilo, tem o seu formato. É legal ver que vocês têm uma liberdade muito grande de diversificação. De, de, de rima de métrica né é claro que existem formas mas são formas de vocês são formas preferidas né e é muito legal estou pensando em uma outra coisa não sei quais quais são as as a, os planos de vocês com a própria formação mas no efeito que vocês vão fazer dentro da universidade como militantes da universidade eu queria que vocês falassem um pouco seja nesse ambiente universitário seja nas nas nesses certames nessas nessas, nessas uh, como é que vocês chamam campeonatos é isso de, de, de perif na periferia mesmo como é que está a representação em relação a gênero porque a gente tem uma ideia de pensar no hip hop por exemplo muito mais masculino em termos estatísticos não digo que ele seja tenha por que ser mais masculino mas a gente vê mais a agorizada fazendo né os homens fazendo como é que é isso com o Aqui no Rio Grande do Sul, o primeiro coletivo de islã uh, foi o Islã das Minas, né? então é, é, que é um coletivo muito importante hoje em dia. Uh, mas eu acredito que dentro, no geral, assim, na cena do islã, uh, as mulheres são muito importantes, mas ainda, quando se pensa em, em batalha, quando nós vemos assim os vencedores a grande maioria são homens e, e essa os slams femininos somente de mulheres o eslan das minas especificamente que é só para mulheres só mulheres podem competir eles foram criados justamente por isso né porque as mulheres elas têm uma uma série de questões né muitas vezes as mulheres têm filhos já dificultam um pouco de irem para as batalhas ou então às vezes o marido não, não tem muitos maridos machistas né, por aí que não as mulheres acabam não indo. Então tem várias questões, e muitas questões que permeiam a vida das mulheres e muitas vezes impedem que elas sejam a maioria na cena muitas vezes as temáticas também uh, não tem tanto tanta recepção do que temáticas que têm mais cunho social então muitas vezes uh, o próprio público ele vai aclamar mais uma poesia que está falando sobre questão racial sobre a política brasileira do que uma poesia que está falando sobre violência doméstica então também tem esse aspecto imagino sem dúvida Arte contemporânea, com lutas também contemporâneas, mas também, como a gente vê do que elas estão nos dizendo, com lutas ancestrais, com lutas muito antigas, com lutas de sempre. Muito bonito, muito obrigado, Rainha Ju, Sora Poeta. Obrigado, obrigado. Vamos ter outras conversas como essas. Claro. Obrigado. Nós que agradecemos o espaço. Foi um prazer muito grande. A gente vai ficar. Com mais um pouquinho, com mais uma amostra do Islã, dessas minas, e nós, nós nos estamos vendo até a próxima lua com Cantos do Sul da Terra. Não para preto, não para. Eu vejo a tua luta constante. Filho, eu sei a tua dor não é rara, mas não para. Eu sei teu peito dói todo dia, mas filho não para. Procurei na Bíblia inteira qual pecado cometi, não encontrei. Mas, pai, eis aqui o teu filho, é sangue preto ali derramado. É sangue preto no chão derramado, é mais sangue preto derramado. Brasil, por que todo esse ódio contra quem te construiu com as próprias mãos? Por que, mesmo afirmando o fim da escravidão, aprisionas esses cidadãos? Preto sábio que é nascer marcado pela cor. Preto sábio que é nascer fadado à dor. Cansamos das tuas palavras cortantes, do teu racismo disfarçado, da tua inconveniência. Não sou incapaz de amar a minha afrodescendência, mas tu, Brasil, só tens a me oferecer ódio, dor e sofrimento.